É assim, a cena é mesmo da boa. Mandámos já aqui uma, até se estica. Também noto cá a quantidade que pediu, a cena só podia ser da verdadeira. Olha, ontem mandei uma. Ui, hominhas. Eu só espero que esteja tudo lá. Eu gosto de trabalhar com a gente séria. A confiança. A confiança. Seu filho, gostou do que dei no outro dia? Como? O meu filho? Se não era seu, era da outra senhora que vem cá. Mas você está a brincar? Eu dei 300€ para a mão, não é para ser armar em palhaço. Mostra-me mas é o produto para eu verificar. Mas que brincadeira é esta? Se o produto estiver danificado, garanto que me vai devolver todo o dinheiro que me deve. Abre aí. Com certeza. Se estiver danificado, perde um monte de clientes. Abre. Confirmo.